Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Boa noite para todo mundo que tá aí. Seguinte, estamos no Mato Grosso, em Cuiabá, na Chapada dos Guimarães. E hoje a gente vai fazer um rolê mágico, galera. Fala, galera, Renato na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Então, galera, seguinte, hoje a gente vai fazer um rolê super mágico, tá ligado? Um rolê natureza. Hoje a gente vai conhecer todos os pontos turísticos aqui da Chapada dos Guimarães, aqui no Mato Grosso, aqui em Cuiabá. Que, mano, é caverna, mano, cachoeira, Lagoa Azul, dinossauros. Mano, tudo. Então, mano, vem com nós nessa aventura. Você que gosta de passeio com os amigos, você que gosta de umas paradas diferentes, então vem comigo que se pá vai ser um vlog de uma hora. Se pá é um vlog de uma hora isso aqui, moleque. Vamos filmar tudo. Então filma aqui então, olha. Olha, galera, essa terra. Aqui, eu tô amando esse vlog! Não me expulsa, locadora! É mesmo! Caraca, mais um rei, vai! Mais um. Pega a bota? Pera aí! Eu sigo lá. Então, o que eu vou fazer? 1, 2, 3 e... Caraca, mano! Você é bom mesmo, hein? A locadora vendo o vídeo. Hã? A locadora vendo o vídeo. Não, nem dá ideia. Mano. Muito bom, mano. Não sabia que dava pra fazer isso. Ô, louco, spray de mão. Então, galera, então bora pro rolê. O bagulho vai ser doido. Vitor, viado! Então bora, mano, bora! Ai, caraca! Que hoje... Então bora, que hoje o bagulho vai ficar louco, moleque! Chama! O monte lá, Rê, lá na frente! O dinossauro, mano, tem dinossauro mesmo! O monte lá na frente, Rê! Mano, é Velociraptor! Thiago, vai lá pegar, peraí, deixa eu roubar a câmera! Thiago, corre atrás do dinossauro, Thiago! Cadê o dono da fazenda? Ema! Ema! É minha! Ah, esses bichos aí é... Aqui tem ema, tem avestruz, igual como se fosse pombinha lá em Londrina. Que eu acho que era um filhotinho que ela tava... Que massa, tá, mano. Tá aí, ó, chegamos. Tá aqui, ó, nossos dois carrinhos. É hoje, ainda vai conhecer o paraíso aqui do lugar, viu? Aqui, ó, pra que é isso aí? De cobra. Tem cobra aqui? Que a gente pode machucar jararaca. Entendeu? Mano, aqui vai ter um spoilerzinho do que vai ter, moleque. Olha aqui, mano. Que lugar massa, velho. Nossa. Ô, bom dia, bom dia. É sério esse bagulho da cobra aí mesmo? Tem que colocar, é uso obrigatório. É uso obrigatório? Mas que cobra que tem aqui? Xararaca, cascavel. Nossa, mano. Pra onde você trouxe a gente? No lugar mais louco. E a gente usa isso aqui, mas é pra poder proteger ela, né? Pra gente não machucar ela. Mas primeiro, mas... Pode fazer o check-in com o Jefferson ali primeiro. Mas, não, já vou colocar aqui. Vai que não, tem não, uma aqui. Não, vai que tem uma aqui. Não, vou colocar agora aqui. Mano, mas peraí, mas tem um antídoto aí, né? Tem com certeza. Então já aplicou lá nos Estados Unidos, lá. Nossa, olha aqui. Olha aí, mano. Cara, bagulho tem cobra aqui. Tem, é. Mas provavelmente a gente não vai encontrar nenhuma, se não, Deus quiser. Não, eu quero encontrar agora, eu tô com a proteção. Aí vai e morde meu joelho. Vai entender. Vai e morde meu joelho. Mas tá bom, mano. Então bora. Tamo pronto, o bagulho vai ser doido. Bora! Bora! Calma! Uhul! Bora pra caverna, moleque! Ihu! Começou o passeio aqui, Brasil! Vai, calma!
Chama! Será que é bonita aqui, gente, ou não? Olha, coisa linda. E aqui parece um rosto, ó. Que louco, mano. Nossa, já dá muito massa. Estamos no meio do nada. Meu Deus do céu, gente. Chegamos no início da trilha e agora são... 203 passa aqui? Hã? 203? Acho que passa, Douro Branco, né? Vambora, que agora a gente vai começar a trilha. Tchau, trator, tchau. Que agora são 3 quilômetros de trilha, moleque. Trilha entre a selva mato-grossense. Todo mundo, vai. Quê? Esse é meu ritmo, essa é minha praia. Esse é meu ritmo, essa é minha praia. E esse aqui é o Lacraia. 1, 2, 3. Thiago dos Reis. Eu vou lembrar de pontuar essa viagem aqui por esse dia, viu? Olha que legal, mano. Que viagem do líder. Olha a pedra preta. Que viagem do líder é essa? Que nós temos que caminhar, eu nunca vi. Vamos lá, caminhou, hein? Vambora. Mano, como que essa pedra tá equilibrada assim, mano? Nossa! No meio da trilha, mano. Olha que legal. Caralho. Que massa, mano. É massa, mano. Galera, ó, aqui se chama Pedra do Equilíbrio. É ou não é? Você já ouviu falar dessa pedra aqui? Que massa, mano. Pode gritar. Aí, gente, ó, chegamos no primeiro destino. Que é essa caverna, mano. Caramba, mano. Vamos chegar lá perto. Mas essa é uma caverna muito, muito grande, mano. É que essa lente aqui, ela abre muito essa lente da minha câmera. Uma coicone, olha aqui. É, mano. Nossa. Perfeito aqui, gente. Olha isso. Nossa, enorme, mano. É um buraco. Tá bom, gente. Acabamos de pegar aqui a explicação do guia. Galera, essa caverna aqui é muito, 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 muito grande. O cara falou aqui que é a maior caverna do Brasil de arenito, tá ligado? E essa pedra aqui, ó. Que é uma pedra até meio que mole, assim, que qualquer coisa desmancha ela. E também, ela tem aqui, ó, 1.500 metros, ou seja, mais de 1,5 km, que a gente consegue ir lá pro fundo, né, Renan? Porém, os turistas não podem, só estudante. A gente não tem acesso, só quem realmente é pesquisador, essas coisas, né? É. Mas a história dessa caverna aqui é louca, né? É, massa, mano. A história dessa caverna aqui, galera, é o seguinte, eu vou contando e vou entrando, porque vocês vão se surpreender agora. Porque a história, ela era... Se chama Caverna das Almas indígena, tá ligado? Era uma caverna indígena, Caverna das Almas, porque aqui todos os índios que morriam há tipo 100, 200 anos atrás, era aqui que trazia os corpos. Então isso aqui é um cemitério indígena, tipo assim, muito antigo, tá ligado? Muito antigo, muito, muito, muito. Então assim, é praticamente uma lenda. Os caçadores de lenda aqui já fazendo um passeio muito massa, tá ligado? Mas é uma área de preservação, então mano, queria muito poder entrar inteira nela. Mas a gente não vai poder, não. Mas a gente vai poder andar uns 150 metros. E esse aqui já é o primeiro ponto turístico, mano. Que lugar lindo, lindo, lindo. Ó, já começa a ficar tudo meio que escuro lá. Eu vou tentar salvar aqui na câmera, mas mesmo assim, mano, tá muito escuro. E, ó, você pode ver que tem água, mano, cristalina a água. A gente não pode nem tocar na água, o cara falou, velho. Mano, massa, hein? O cara falou que usaram aqui pra gravar a última temporada de The House of Dragon. Ah, é? É. Mentiroso, cara, né? Mano, fica muito escuro, velho. Galera, eu vou tentar filmar pra vocês aqui, mas, mano, tá muito escuro. Ó, vou aumentar o ISO aí, ó. Tá o ISO 60 mil, moleque. Pra você, cara. É mesmo? Ó, já melhorou, ó. Então a gente vai entrar lá pra dentro, mano. Então bora, que o bagulho vai ser doido. Olha aí, ó. Ai, meu Deus, tem abelha aqui. Ai, galera, ó, tamo entrando pra caverna, mano. É muito escuro, velho. Ah, sai pra lá. Jogo de airsoft. Sai daí. Mano, olha isso, mano. Tô entrando pra dentro. Luz zero, não tem luz nenhuma, mano. Luz nenhuma. Caralho, velho, que medo, mano. Olha. Olha, mano. Só bora. Vamos entrar lá pra dentro. Conforme for aparecendo algumas coisas mais interessantes, eu vou filmando. Mas lembrando que a gente tá entrando pro cemitério indígena, moleque. Só bora. Cê é louco. Ó, tá ficando pra trás onde a gente entrou lá, ó. Só bora. Galera, a gente já tá mais de 150 metros pra dentro.
Você pode ver que se a gente olhar lá pra trás, ó, a gente nem consegue mais ver a saída, mas, mano, não tem muito porque filmar, porque, mano, é mais as formações rochosas mesmo, tá ligado? É um bagulho que eu não vou conseguir passar pra vocês pela câmera, mano. Somente mesmo um dia vocês vindo aqui e conseguir, mano, experimentar a vibe que é esse lugar. Eu não senti que esse lugar tem uma energia pesada por causa das histórias, tá ligado? Eu senti que é uma vibe bem gostosa, uma vibe bem passeio, é um lugar pra contemplar mesmo. Então, eu não estou com medo, tá ligado? Nem um pouquinho, nem ninguém. Tá bem legal. E o guia também, ele tá sendo 100%, tá contando todas as histórias aqui. E é bem legal, mano. Isso que eu falei, o que dá medo é isso aqui, ó. Você olha pra trás, você não vê nada. Tinha as lanternas lá dos outros turistas, mas, ó, agora não tem mais nada, ó. Aí você olha pra cá, tá meus amigos lá. Você olha pra cá, não tem nada. Então, mano, muito massa. E a gente vai até... Aí chega um momento que não dá mais pra ir, porque vai ter um lago, mano. Aí o lago é muito fundo, e aí só sentir, só pode ir pra frente. Mas vou filmando pra vocês, conforme for aparecendo aqui. Bom, gente, chegamos no ponto final aqui, que a gente não pode mais ir, que é essa areia aqui, ó. A gente não pode mais pisar nem nessa parte preta. E ali, ó, é já o lago, tá ligado? O rio, ó. Então já começa, ela fica toda inundada. E aí, aqui pra frente, somente cientistas, estudantes que pode ir, tá ligado? Mas é isso, agora bora voltar embora, ó. Agora vamos voltar, porque você pode ver que não dá nem pra ver o fundo, mano. É só as lanternas, mano. E isso que a gente só veio 200 metros pra dentro, viu? Imagina, lá pra lá, ó, tem mais 1,5 km. Você é louco, velho. Só bora, então. Bagulho doido. Olha aí, galera, voltamos. Cara, aqui, que sensacional, mano. Muito massa. E ali, ó, você consegue ver uns passarinhos, ó, bem ali, ó. Olha lá. Boa. Que coisa linda, mano. Você é louco. Agora a gente vai visitar outra caverna, é isso? Lagoa Azul. Lagoa Azul. Vamos ver se a lagoa é azul mesmo, pai. Bora. Chama. Novo destino. Bora, Lagoa Azul. Ó, galera, chegamos na segunda caverna, que chama Lagoa Azul. Ele tava explicando aqui que os níveis da água tá baixando bastante, tá ligado? Antes a água vinha até aqui nessa pedra. Hoje tá, infelizmente, tá diminuindo. E, infelizmente também, mano, eu tô levando o drone na minha bolsa, que eu quero fazer umas imagens. Só que eu acabei de descobrir que nós não podemos subir os drones nas cavernas. Tô levando aquele peso inteiro. Por causa das maritacas, ó. Não sei se vocês conseguem ver bem aqui, ó. Tem um casalzinho de maritaquinha aqui, ó. Tá vendo, ó? E agora vamos ver aqui a Lagoa Azul. Olha que coisa linda. Ele falou que depende muito do dia, que a coloração fica melhor. Bonito, né, Dani? Lindo. Ó, vou descer aqui. Olha isso, gente. Meu do céu, é bonito, tá ligado? É massa que é uma água que ninguém entra, totalmente preservada, somente cientistas, estudantes, mergulhador profissional pode entrar aí pra fazer estudos. E é isso, bonito. E parece que a gente vai conhecer outras cavernas ainda, mano. Hoje o bagulho não vai parar, hoje é caverna pra caralho. E essa caverna que ele falou que o máximo de profundidade é aqui, ó, dá 8 metros de fundura e o resto é tudo rasinho. E a água vem até aqui, gente, ó. Aqui tá numa época de seca aqui mesmo. Mas tá bom. Só bora então agora pra próxima caverna. Massa, bora. Então a gente vai sair dessa caverna Lagoa Azul, agora vai vir pra cá. E olha que legal, galera. As pedras aqui é tudo furadinho, ó. Eles estão falando que os pesquisadores dizem que provavelmente essa aqui era um fundo de mar. Um bagulho de bilhões de anos atrás, eu não sei, né, mano? É o cientista, mas, mano, que massa. Tudo furadinho, ó. Como se fosse mar mesmo, tá ligado? Sei lá, eu não sei. O guia que falou. Então a gente vai seguir uma trilhinha aqui do lado pra ir na outra caverna. Aqui, ó, já tem um fundo aqui, ó. Aí, ó. A outra caverna aqui, ó. Meu Deus do céu. Nossa, que massa. Ó, galera, aqui ainda é a continuação da Lagoa Azul. Só que a gente tava lá, agora a gente vai estar aqui. Mas mesmo assim, a gente tá indo pra outra caverna ainda. Mano, quanta caverna tem aqui, meu Deus. Chama, chama. Tá filmando tudo. Tudo? Aqui é pro Netflix. Isso aqui é paranaense. Da onde? Jacarezinho. Ah, nós é de Londrina, pai. Ah, bom, é vizinho. É nóis. Pode aí. Os paranaenses são os... É, nóis. Não tem pra ninguém, parceiro. Paranaense é o homem do amor. É ou não é? É bom. Bom de beijo, bom de cama, é ou não é? Não sei, eu sei o que tá falando. Não. Chama, filho. Chama que eu vou. Nossa, que massa, mano. Acho que é a ponte do Shrek. Renato, você até ir um de cada vez, eu sei. Não, Boquinha. E daí tem uma placa ali, proibido pular. Diz que não pode balançar. Não, tempo pra lançar na ponta, hein? É,
Assim? Meu Deus do céu, gente. Bora pra outra ponte. Meu Deus do céu. Nossa. Caralho. Chama. Nossa, eu tô vendo a caverna daqui, hein. Olha aí, ó. Que lugar incrível, mano. Cê é louco. Chama. Mano, essa caverna, sem dúvida, é a mais louca de todas, mano. Cê é louco, velho. Muito top, mano. Nossa, olha aqui, acho que é onde passava o rio, né? Olha aí, só que como tá... Os veios passavam, eles fechavam pra aplicar o veneno. Entendeu? Caralho, mano, que top, velho. Muito nervosa. Mano do céu. Galera, se vocês um dia virem pra Chapada aqui dos Marões, vocês têm que visitar esse lugar, velho. Que massa, mano. E que parece que a gente vai atravessar ela inteira, velho. Eu vou pegar a lanterna aqui dos caçadores de lenda, ó. Chama, fi. Olha aí, ó. E aqui tem uma nascente, mano. Olha que legal. Tem uma nascente aqui de um rio. Bora, fi. A saída dela já tá lá. Essa tem saída também, moleque. Bora. Mano, aí. Aqui é cheio de morcego. É bem alto também. Galera do céu. Aqui é onde passa a água, tá vendo? Passa por baixo da terra, pra continuar lá. Nossa, mano. Nunca tive dentro de uma caverna tão grande assim. Muito massa, velho. Vamos sair nela agora. Chama, filho. Chama, chama. Olha aí, ó. As galerias lá embaixo, lá. Ai, que massa, gente. Tá parecendo a caverna da Mãe do Ouro isso aqui. Muito massa. Bagulho de milhões de anos, vai pra se formar isso. Como pode isso aqui embaixo da terra, mano? Olha isso, embaixo da terra, velho, muito doido. E ó, gente, vocês querem saber como que é uma nascente de uma água? Pode ver que ali tá seco, né? A nascente da água, aquilo ali, ó. É tipo um fervedouro, tá ligado? Tipo lá do Jalapão. Olha lá, aquilo ali, ó. A água tá minando debaixo da terra. Ela tá vindo de algum lençol freático, algum bagulho doido. Às vezes essa água tá vindo lá da Bahia, nós não sabemos, tá ligado? Ou às vezes é mano. Um cano que estourou. E ó, pode ver que pra lá não tem água, ó. Tá ligado? Aqui sai e a água já começa a correr ali, ó. Ó. E aí forma aqueles riozinhos lá embaixo. Olha só, mano. Não para de minar água. Que top, mano. A natureza é simplesmente incrível, como sempre. O seu canal é como se fosse um Discovery Channel. Discovery Channel também. Minha vida também, né? É, eu gosto, assim, tem que falar. Ah, toma no zóio. Bora. Olha só essa paisagem atrás de mim, velho. Essa cavernona. Pra mim? Nas antiguidades aqui era tudo cheio de água, moleque. Ó, olha o tamanho da caverna, filho, não vai sair. Tá, porra, mano. Olha isso, gente. Que bagulho sinistro, mano. Cê é louco. Vamos subir. Olha que massa, velho. Peraí. Nossa, que cansativo. Chama. Atirando aí, fotógrafo. Vai que o Instagram tem que bombar, né? Tem que bombar o Instagram também. Aí, chegamos na parte de cima. Gente, é muito grande isso aqui. Vocês não tá ligado no tamanho disso aqui. Então, uns 40 metros, 60 metros. Cara, olha isso, mano. Como pode existir isso aqui no Brasil, velho? No Mato Grosso. Não parece que eu tô no Brasil, não, velho. Um bagulho doido. Pra você ver que o Brasil tem muita parada pra ser explorada. E muito turismo que a gente nem sonha que tem. Olha... Que incrível, mano. Agora vai almoçar, Guia? Almoçar outra. Primeiro nós vamos finalizar aqui, andar 20 km no carro de vocês, aí que nós vamos almoçar. Demorou, então bora. Essa aqui é judiada a gente, né, meu filho? Não é nada. Nossa, e depois desses rolês vai ser uma cachoeira daí, pra não entrar na água? Depois do almoço, aí sim. Uma cachoeirona. São várias cachoeiras pra... Ah, amém, então. É. Mano, mas que coisa linda, gente. Meu Deus do céu. Massa demais. Ó, então antes de almoçar, a gente tá visitando mais uma caverna, que o Gui acabou de falar que é relativamente uma caverna nova. Não que ela é nova, ela foi descoberta recentemente. Inclusive, ela é meio que proibida a entrada. Até o final? Até o final, porque também tá sendo estudada. E você pode ver que isso aqui, ó, tudo que desmoronou, mano. É verdade, né? Olha mesmo. Ah. E é nova, mano, não foi estudado isso aqui ainda não. Mano, já tem gente lá embaixo. Nessa eu não vou entrar, não. Aí eu vou entrar. Aí vou deixar minha bolsa aqui. Vou deixar meu drone, já que eu não posso usar, né? Mano, olha aqui. Mano, só hoje, né, eu já vi umas 8 cavernas, velho. Que coisa incrível, mano. Aí, galera, ó. Foi recém descoberta, sendo estudada. Não sabemos os riscos ainda, mas, mano, muito massa. Já tá aberta a visitação só até um curto espaço. E a gente não sabe, mano, o que era usado isso aqui antigamente, se foi usado. Olha aí, gente, ó. O que será que antigamente? É tipo um quarto isso aqui. Nossa, uma galeria mesmo. Olha. Tem então um morcego aqui, ó. Você pensou lá no...
100 anos atrás, que não tinha lugar pra dormir. Mano, isso aqui era um lugar top no frio, é ou não é? É verdade, imagina os indígenas. É, mano, você é louco. Muito top, mano. Olha que legal, gente. Tem já uns turistas aqui. Pintura rupestre? Não tem, né, pintura rupestre aqui. Olha isso. Cada cinta dessa, mano, era diferente uma da outra. Que massa, velho. Adoro, adorei caverna. Meu novo hobby agora, caverneiro. Chama. Mas, gente, ó. A gente veio, entrou pra direita agora. Nossa, o bagulho é grande, mano. E ali tem uma pequena saidinha. Vamos lá ver. Bora. Olha. Olha que mais. Só escalar aqui, ó. Olha. Que louco. Ah, não pode? É, não pode escalar, mas tem uma saidinha aqui que devia... De necessidade. É, mas ó. Um negocinho de pesquisa ali, ó. Que massa. Esse aí é o pavimento da caverna que tá em andamento. Nossa, olha o tamanho desse moribundo preso numa teia de aranha. Olha aqui que massa, mano. É, vamos sair. Mano, que massa. Se ele escapar daí, ele ainda pode te picar. Olha aí, gente, ó. A gente já tá no outro lado. Aqui, aqui, aqui foi desmoronado também, viu? Cuidado aqui que tem as pedras outras. Olha aí, ó. E é uma caverna que tá em estudo ainda. A gente veio de lá, fomos lá e agora estamos aqui na direita, mano. Dá pra se perder aqui dentro, viu? Que é grande, viu? Nossa, mano. Olha aqui, é tudo que desmoronou, velho. Meu Deus, que perigo. Tem que ver quantos anos que foi esse desmoronamento. 10 anos, milhões de anos. Ninguém sabe. Mas que massa, velho. Então, tchau, caverna. Essa daqui é a última caverna do nosso passeio. A gente não visita mais caverna hoje. Mas aqui pra frente é só cachoeira. Muito legal essa caverna. E muito, muito legal as cavernas em si. Até me despertou um interesse maior de conhecer outras. Legal, hein, gente? Massa pra caralho. E tem uma experiência que você faz lá dentro, que você desliga todas as luzes. E, mano, dá um bagulho estranho que você fica sem ouvir direito e não enxerga nada. É, mano, é muito estranho mesmo. Então, uma experiência que você faz lá dentro da caverna, que você apaga todas as lanternas e fica aquele silêncio gostoso. Você não enxerga nada, é muito massa, velho. Gostei. Não é bom ficar muito tempo também, não, né? É, você não gosta, né, Boquinha? Boquinha já foi mais das aventuras. Hoje... Eu já tô mais... Tá aposentado. Eu gosto, velho. Vixi. Eu tinha uma época que eu fazia rapel todo final de semana. Não. Por isso que às vezes você... Tava no carro, jogava as cordas e ia... Hoje, mato. Hoje... Adeus, eu que vou ser esse cara do rapel. Agora eu vou comprar as cordas, vou aprender a fazer e chama, filho. Então, galera, agora a gente tá indo rumo a almoçar. É uma caminhada ainda gigantesca até a gente chegar lá no nosso ônibus. E a gente vai passar por outros pontos turísticos. Aí, conforme for aparecendo algo interessante, eu vou filmando. E aí, bora, mano. Olha que legal, né? Tá no meio do Pantanal, moleque. Meio do bagulho doido. Só bora. Ó, que legal a ponte de pedra, gente. Nossa. Cara, que louco, velho. Nossa, pra fugir da chuva, hein? Olha que top. Só aqui mesmo pra ter esses lugares massa, velho. Que doido. Nossa, um narguinho aqui. Narguinha tá bom, hein? Ó, finalmente. Chegou mais perto. Bora, gente. Thank you. Prontinho, galera. Chegamos agora no restaurante. Gostaram do videoclipe aí com o drone que eu fiz, né? É, o bagulho aqui tá ficando profissional, moleque. O bagulho aqui tá ficando louco. Gente, agora a gente vai comer aquela comida típica aqui do Mato Grosso. Sopa. Então é isso. Olha aí, galera, o legal aqui do Mato Grosso, mano, é que é tudo plano, mano, tudo. É tipo um chapadão mesmo, é tudo planão, bastante fazenda. Ô, vontade de ser fazendeiro aqui, hein? Aqui que nós vamos...
almoçar pra depois ir pra cachoeira. Fechou. Vambora. Vamos embora encher a pança, moleque. Daqui a pouco vai ser bagulho doido. Daqui a pouco é cachoeira. Uhul! Nossa, mano, um boxer. Quantos anos faz que eu não vejo um cachorro boxer, mano? Lembra, Dani, nosso boxer? Eu tinha um 911. E aí, carinha? E aí? Eu tinha um cachorro. Oi, menina. Beleza? Tá com preguiça? É. Mano, o que é saudade do meu boxer, mano? É, meninona. Caramela ainda. Gente, seguinte, o almoço, ó, é pela conta do Gui, viu? Fique à vontade. Foi demorado na agência. Ó, deixa eu ver aqui a comida típica aqui então, ó. Então vamos lá, peixinho, frango, mano, ó, esse aqui pirarucu. Você gosta de onde? Vai, mano, bem parecido com o do Paraná, né, mano? Mesma coisa. Galera, 10 seis pés ali, tá? Bom, hein, mano? Vamos comer então. Aí, ó, meu pratinho aqui é balanceadíssimo, frango, coisa. Nossa, Dani do céu. Nem quando eu trabalhava na obra eu comia tudo isso. O prato é raso. E olha, uma porra, mano. Vambora. Vamos comer, Deus abençoe. Estamos almoçados. Agora bora que a gente vai pra cachoeira, moleque. Escuta isso. Fala. Fala, filho. Permissão pra falar, seu comandante? Pode falar. Pera aí, calma aí. Concedida. Calma aqui. Pô, seu comandante, é um prazer imenso estar aqui Major com vocês. Major Roche! Aqui no Mato Grosso, montando Roche pro senhor. Cara, é uma honra! Feliz? Tá feliz por fazer muito uma feliz, trilhinha? Seu comandante! Tá feliz por fazer uma trilhinha? O senhor está rindo hoje, seu comandante? Tô muito rindo, porque pra rir, tem que fazer rir. É isso daí, seu comandante. Espero que o senhor seja muito feliz. Muito bem. Beleza, por que eu tô falando isso, galera? Interesse, né? Interesse, isso aí. Interesse, porque a gente, tem nosso montador de Roche oficial, que depois esse rolê não vai fumar um rocha. Tá feliz? Sim, senhor. Que então é isso, cara. Tá fazendo trilhinha? Com certeza. Senhor. Então é isso. Vai se divertir, cara. Vai se divertir que depois nós vamos te usar. Tô com vocês e não abro. Afinado paraquedas. Bom, gente, estamos descendo agora pra cachoeira. E, mano, tudo aqui, todos os passeios é obrigatório usar esse bagulho aqui, ó. Que é porque diz que aqui tem muita cobra, cascavel, jararaca, sucuri, mamba negra. Mano, tem tudo aqui, tá ligado? Então, tem que ficar esperto que já ocorreu o acidente isso aqui, tá ligado? Então, tem que usar essa coisa horrível aqui, ó. Mas tá bom. Sua barra já não vai chegar na cachuchu. E aqui é porque eu tô cortando tudo, filho. Mas aqui, ó, é 20 km de carro pra cá, 20 km de carro pra lá. E trilha pra caralho. Mano, é que aqui vocês iam tudo rapidão, com corte. Mas é tudo longe, mano, né, tá? Já vai dar umas 2 horas da tarde e nós tá ainda, mano, fazendo o quinto rolê ainda. Vambora. Aí, ó, chegamos. Coisa linda. Nossa. Vai subir lá em cima, lá, ó. Lá que é o ponto forte. Aí, ó, que coisa linda, mano. Nossa. Meu Deus do céu, chama, fi. Que paraíso. Tá gostando, Ré? Nossa, nada, melhor vejo líder, eu adoro natureza. Eu já vou entrar, moleque, então bora. Aí, ó, tirei a camiseta, eu vou entrar. Bora. Nossa, é gelado, hein? Nossa, Ré. Mano. É gelado, Ré. Ó, o Ré acabou de entrar agora aqui na... Vai, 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 bora. Bora, bora. Se lascou. Se lascou! Mano, que delícia, velho! Gostou, Ré? Ah, tem que ir lá na cachoeira agora. Tô achou ir lá na cachoeira. Chega aí comigo, Gui. Vai. Que paraíso, mano. Mas só vem aqui quem tem a pulseirinha, viu? Eu tenho a pulseirinha, pai. Deixa eu entrar aí com vocês. Deixa eu entrar. Dá licença, hein? Ah, e você nem pula. Vem aqui, cara. É que não pula, não. Ó, o Renato entrou. Não dá pé pra ninguém, mano. Tá fazendo um pé. Senta aí, papai. Ó, era pela... Ah, que delícia! Tá legal aí, rei! Chama, pior! Cachoeirona! Ah, essa massagem aqui é a melhor que existe! Mano, eu vou fazer o seguinte! Eu não vou na casa de massagem mesmo! Galera, eu vou fazer o seguinte! Eu vou subir o drone agora pra vocês verem essa cachoeira mais de perto. Eu vou na outra cachoeira que depois a gente ia mesmo. E aí agora fica com esse videoclipe de drone que eu vou fazer agora. Então, editor, manda o videoclipe bravo em 3! 2, 1, 2, 3, 2, 1. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dark.
curtimos, tomamos um banhão. Deixa eu só mudar esse Wiz aqui. Esse Wiz aqui tá de brincadeira. Qual Wiz sumiu aqui? Aí. Agora a gente tá indo pra outras cachoeiras. Eu filmei tudo de drone já pra vocês. Mas a gente vai pra outra cachoeira agora. E, mano, minha vibe é esse aqui, ó. Meu rolê. Mano, os caras falam de ir pra Dubai e tal. Acho muito legal. Acho muito massa. Mas a minha praia é isso aqui, mano. É a natureza, mano. Juro. Aqui eu acho que tem uma cachoeira de 30 metros que eu filmei com o drone. A gente vai nela agora. Vambora. Então bora, que o bagulho vai ser doido. Lembrando, já deixa o like se você chegou até agora aqui no vídeo. Sem cortar nenhuma parte, sem passar nada pra frente. Então, mano, já deixa seu joinha e já comenta aí embaixo também. Renato, comenta. Eu não cortei nenhuma parte do vídeo, tô assistindo tudo aqui. Comenta que eu vou dar um coraçãozinho lá pra vocês. Tá aqui, mano. O meu canal não tem equipe que faz essas paradas não, mano. Meu canal é eu que leio os comentários, eu que dou o coraçãozinho, tá ligado? A única coisa que eu não faço no meu canal é editar vídeo. Isso eu não edito mais. Mas, mano, eu que leio tudo. Eu pego os feedback. Eu que crio meus próprios vídeos. Não tenho roteirista. Bagulho aqui, fi. Tá aqui, ó. Nós trabalha com a mente, irmão. Não chama. Major Roche, você tá aqui, Major Roche? Ô, oh, capitão. Ô, oh, Major. Caramba, tá se divertindo, Major? Não, tem nem palavra, seu capitão. É mesmo? Viagem do sonho, né? Com certeza. Então, entendeu? Pô, de noite você vai se divertir mais. De noite quem vai se divertir é eu. Ah, entendeu? É ele que vai se divertir. Tem que fazer rir, pai. Vocês vão entender essa piada de noite. De noite vocês vão entender por que é Major Ross. Vocês vão entender no final do vídeo. Bora continuar um rolê. Aí, ó, chegamos. Chegamos. Olha que coisa linda, mano. É, mano. Nossa! Fazer um rapelzinho aqui, hein? Olha aí, ó. Que coisa linda, mano. Tá vendo como que eu amo a natureza? É por isso. Ele falou que nós não podemos ir ali no meio, porque tá bem escorregadio, perigoso. Esse é a pedra de arenito também, muito escorregadia. Mano, que massa, velho. Ali tem um laguinho, mas não é muito fundo pra gente entrar. A gente vai entrar em outra, né? Tá bem geladona também, mas a gente vai entrar em outra cachoeira que é melhor. A gente só veio tirar uma fotinha aqui pro Instagram. Lembrando, se você não me segue no Instagram, arroba Renato GarciaYT, a gente é verificado. E segue lá, que lá eu posto tudo os bagulho tempo real. Ah, não, vocês é verificado no Instagram? Vocês é verificado no Instagram? Porque eu sou. Tá bom, deixa eu ver. Eu sou verificado, sou virgão. Olha o ganhador lá, não sei, vai. Você é verificado? Não, não, né? Sou, eu sou verificado pois no Instagram. É. Chama, moleque. Uou! Uhul! Mano, essa nossa. É nervoso. Essa é braba, hein? Chama. Olha aqui, mano, tem uma caverninha. Pedra encantada? É, a outra era alma gêmea. Olha só que coisa linda, mano. Nossa. Olha isso, gente. É ou não é? Uma maravilha. Aqui dá pra pular de ponta, ó, se quiser. Nossa. Nossa, que coisa linda, mano. Nossa, Thiago do céu. Esse aqui eu gostei. Consegui dar uma foto boa. Nossa, mano, cê é louco. Bora que eu já vou pular. Gui, você é o primeiro a pular? Eu vou entrar. Ah, não vou pular, né? Eu vou pular, vou pular ali, ó. Vou pular. Uou! Nossa! Cara, é fundo, mano. Tô nervoso! Vai, Gui! Vai, Gui! Aqui, Gui, vem aqui. Isso, aqui, ó. Aqui! Vem aqui, ó. A cadeira tá lá fora, cara. Olha, não, viu? Vai lá. Legal, vamos lá. Está aqui, né? Não vai pular? Quem é? Vai, Boquinha. Aí, Boca. Chama. Boquinha. Chama, moleque. Vai, Dani. Dani, certinho. Dani. Não, não é, não. No escuro, Dani, no escuro. Onde tá mais escuro. Mais escuro. Dois, três, e... Uou! Olha, fundo, hein, mano. Certinho, mano. Vai lá, Rê. Vai, já vou. Ó, agora é a minha vez. Cuidado, mano, toba, mano, viu? Tá um frio, mano. Pode ir, Boquinha? Pera aí, tá lá, ó. Ó, capivara do Gapó, olha. Sai, Boquinha. É fundo, Boquinha? Fundo. Não, vai. Legal demais, né? Nossa! Minha câmera, minha filmar! Eles não aguentam, né? Ficar sem filmar. Ó, agora eu tô aqui com a minha câmera.
Não posso cair. Tô aqui, esqueça aí, Dani. Vai pra lá, valeu, valeu, obrigado. Caralho, velho. Ô, Major Roche! Ô, Major Roche, deixa eu fazer uma pergunta. O senhor tá se divertindo? Com certeza! É isso aí, Major Roche! Mano, que belezinha, que lugar lindo aqui, velho! Oh, é fundo aqui, Gui? Que massa! Coisa linda, mano! Vai, vai afundando, vai afundando! Nossa, fundo, hein! Olha só que maravilha do Mato Grosso, mano! Olha só que maravilha! Só aqui mesmo! Que isso aqui? Nossa, agora deixa eu guardar a câmera que a gente vai curtir agora um pouco pra depois a gente ir pra outro local. Então chama, galera. Então até daqui a pouco. Vai, pula de novo, galera. Prontinho, bora. Tchau. Eu não sei quando mais eu vou voltar nesse paraíso natural, lindo, maravilhoso. Agora bora. Oh, meu Deus. Agora bora que a gente vai pra outro rolê. Já tá quase no final, a gente agora vai pra um lugar onde os famosos vêm aqui tirar foto. É uma banheira natural lá. O furou do amor. Um furou lá, nervoso lá na... Normal também, então bora. O bagulho vai ser doido. Vai, Rocha. Vai, Rocha. Toma, então, seu comandante. Toma, toma que eu vou tomar. Tá com sede? Se vai no embado, Renato, tem que ser tonto. Olha. Let's go. Ligo o ar no dom. Esse bicho aqui embucado, hein? Ó, chama, fi. Chama, cachorrão. Chama, bichão. Nossa, mansinho. Aí galera, chegamos, é aqui onde a galera vem tirar fotos. É bem fundinho até, hein? A gente vai entrar, vai tirar umas fotos aí. Isso aqui praticamente encerra nossos passeios, mano. Nossa, eu vou entrar gostoso aí, tirar uma bela de uma foto. Chama! Olha aí, ó, os caras vão entrar. Vai, Boquinha. Tem que entrar devagarzinho. Vai, parece que a água é do Polo Norte. Vai. Pegadinha, vamos que vamos. Top! Gelado? Rapaz, dá um pé mesmo. Nossa, suco aqui pra mim, né? Vai devagarzinho, viu? Nossa, que água gelada! Escorrega! É fundo, mano! Delicioso, hein? Gostoso? Vai, Boquinha, entra, Boquinha. Tá gelada! Entra, Boquinha, entra! Liso, hein? Não pula, viu? Delicioso! Vai, Boquinha! Mano, é muito estranho. Você entra, tá muito gelado. Depois a água fica quente. Depois fica fervendo. Parece miojo. Gente, então é isso. A gente vai dar a maior curtida aqui nessa natureza linda. Tirar uma foto legal. E é isso. Aí, gente, finalizando aqui. Estamos já indo para nossa pousada de volta. Aí. Ô, mulher, tá tendo trabalho, viu, mulher? Ô, mulher. Ai, mano, que lugar maravilhoso. Então é isso, visitamos. Lógico que aqui tem muito mais pontos turísticos, né, mano? Muito mais coisa pra fazer. Mas a gente, como a gente tá em uma viagem do líder, né, mano? Como eu já expliquei várias vezes, o que é uma viagem do líder. Cada morador lá da casa escolhe um destino. No caso, eu viajei pra Amazonas. O Renan viajou pro Mato Grosso do Sul. O Boquinha pro Jalapão, Tocantins. O Gui escolheu três estados, que é esse Mato Grosso que nós tá aqui. Então, amanhã a gente vai estar partindo pra Rondônia. Então a gente não vai conseguir aproveitar todo esse Mato Grosso lindo que a gente tá aqui, né, Boquinha? Acho que 5% só. É, a gente pelo menos veio, fez alguns pontos turísticos aqui, né, mano? Mapa, né? É. Estamos no mapa, a gente pode falar que a gente já veio. É isso aí. E se um dia eu voltar aí com a minha família, voltar com a minha mulher, né? Tá determinado, hein? Tô determinado a construir uma família, né, pai? Hein? Eu já sei onde trazer ela. E sei que eu tenho que chamar o guia Léo lá. Ô, Léo, chega aqui, Léo. Léo tá fugindo que nem o seu Nelson lá. Ô, Léo.
E fala assim, é chato, mas a gente... Não, Léozão, mano, melhor guia que nós já teve nas viagens do Brasil foi o Léo. Tamo aí, tamo o junto. O Léo e... Mas, ó, você tá no caderninho preto, viu? Ai. Qualquer outro vacilo, ó, já era. Então é isso, mano, bora. Bora pegar o carro e bora pro nosso chalézão. Hoje a gente vai se divertir na piscina, moleque. Não, não, tomar um e outro, nosso amigo Márcio acabou de chegar acabou. Lá na pousada. Acabou de chegar. Nossa, mas agora completou ainda mais equipe. É, mano, mais um. Vambora. Hein? Chama! Oi, carinha. Oi, carinha, cabeça grande. Quem tem cabeça de saco? Ai, quem tem cabeça de saquinho? Nossa, coisa linda. Nossa. Mas ele é bonzinho, né? Ele é a primeira vez que eu vi ele deixar passar a mão. Olha o cabelo do peito. Olha o cabelo do peito. Glu, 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 glu. Meu Deus do céu, nós estamos indo embora. Ai, começou mano. A chover, mano, olha isso. Do nada, o temporal vindo. Meu Deus do céu. Nossa, mano. Olha isso. Que mano, veio? Tá, deixa eu fechar aqui, tá vindo um temporal? Não. Tá vindo um temporal, mano. Não, você é louco, hein? Galera do céu. Mas tá bom. Mano, tá tudo sujo de terra, eu o carro também, não sei porquê. Não, é bom que lava o carro. Não sei porquê. Mano do céu, gente, tá vindo um temporal então? Vamos voltar então pro nosso chalézão lá, mano. Chama! Chegamos finalmente. Entendi, foi dado. Mano, que nem eu falei, o Marção. Vem aqui, Marção, vamos explicar pra galera. Mano, o Marção acabou perdendo todo o rolê. O primeiro o rolê. Aqui, né? Ele vai explicar, mas antes filma aqui pra mim. Major Roche! Major Roche! Arma, Marcio, por favor. Isso tá guardado no cofre. Olha aí o que eu guardo vocês! É o nosso quarto aí? Não, não é esse? Oh. O nosso é esse? É. Eu não sabia, não. Assim, é vindo de lá pra cá, a mesma coisa que de lá pra cá. Agora a galera vai comer. Major Roche! Ah, licença, militarismo. Tá bom, militarismo. É. Desculpa, então. Major Roche, se divertiu hoje, Major Roche? Com certeza, seu comandante. Entrou no rio. Sim, senhor, seu comandante. Se divertiu? Irmão, ó. Olha o que tem você. Oh, ela aqui, olha isso, cara, dois strokes, porque você riu, agora você tem que rir. Por favor, já coloque pra cedida também, ó. Permissão pra descansar? Não, ou pra descansar pra montar um roche, com permissão pra cedida pra montar um roche. Não, mas eu posso só descansar? Não, não, sem descansar. Não, por favor, vai ali pra acender. Enquanto isso, Márcio. Galera, é o seguinte, aconteceu com o Márcio, ia vir ontem com a gente, mas como ele é policial, ele foi embarcar a arma dele no aeroporto e acabou que os caras do aeroporto não tinham muito costume de fazer aquele trampo, tá ligado? Já vimos que o Márcio vale merda, né? É, não precisa nem explicar. A galera não soube fazer os procedimentos, erraram a guia e não pôde trazer a arma dele e tiraram ele do avião. Tiraram. Só que, mano, a empresa foi lá, trouxe ele de volta hoje com a guia certa, com a arma e tudo e bonitinho, ele vai continuar no rolê. E Márcio, você perdeu o rolê da cachoeira hoje, mas se você animar amanhã... Tem outro. Eu vou com você, mano. Então bora. Então demorou. Ah, então esse vlog não vai acabar aqui, mano. Esse vlog não vai acabar aqui. Então, galera, a gente vai fumar um roche agora. E amanhã, na parte da tarde, eu vou juntar uma pequena equipe, porque eu acho que não vai querer todo mundo ir de novo. Mas quem quiser ir com nós, mano, se for Marcio, só nós dois, não é nós dois. Marcio, é só na viagem do líder do Gui que você vai ter essas experiências. É só aqui. Todo mundo pega, pai. Isso aí, então é isso, mano. Bora. Que bagulho vai ser doido. Esse rolê não vai acabar aqui, amigo. Cabo Roche! Nossa, seu comandante. Combinando sair caro, né, seu comandante? É, vamos lá ver, vamos dar uma estudada nisso aí. Eu vou querer outro, viu? Esse aí tá escapando a mangueira. Esse daqui também, seu comandante? Não, esse não tá, não? Poxa, seu... Eu quero o melhor roche. Especialmente pra você. Calma aí, quero o melhor roche. É esse? Vou passar um álcool em gel pra desinfetar pra você. Mentira, não precisa não. Isso eu não tenho nojo, não, viu? Demorou então, seu comandante. O carvãozinho fazendo favor? Coisa boa, no talento, no capricho. Que pariu, vai pegar fogo. Dois. Três, que é na medida, né, seu comandante? Oh, Cabo Roche! Cabo Roche! Vou subir de patente, seu comandante? Permissão! Pode
Posso me retirar, seu comandante? Permissão concedida, Cabo Rocha! Que felicidade, seu comandante! Eu tô rindo muito agora! Você riu hoje tarde? Chama, bicho! Chama! Chama, filho! E do Bill. Bora! É, Bill, você viu que o Bill. Mano, meu Roche, chama e amanhã eu vou ver quem vai animar pra gente ir. Esse vlog não vai acabar aqui. Amanhã eu vou pro outro rolê. Vou lá no Moto Cachoeira. Vlog amanhã. Ah, eu vou. Eu vou pro outro rolê ainda. Vai eu, Marção? Vou também. Você vai também? Também. Não, eu vou. Não fui lugar nenhum ainda. Não, bora. Mano, eu tô aqui pra passear mesmo. Não tô aqui pra ficar em hospedagem, não. Quero passear, mano. Vambora. Então, galera, vou dormir. Daqui a pouco, então, até amanhã. Bom dia, galera! Bom dia! Bom dia, Márcio! Bom dia! Bom dia, Boca! Bom dia! Acordamos mais um dia maravilhoso nesse lugar que pra mim é o paraíso, Chapada dos Guimarães. Guimarães? É Guimarães? É Guimarães. Guimarães, é isso aí. Tá bom. Olha aí, que lugar lindo aqui da vista do nosso quarto, gente. Olha essa vista. Aí eu tava perguntando aqui pro pessoal, mano, o que, que é a Chapada dos Guimarães, tá ligado? Será que é as pedras lá? Falou, mano, que na verdade é um chapadão. É reto. Achei que era um bagulho mais diferente, mas é porque é reto. Falei, ah, vá tomar no zóio então. Achei que era aquelas pedras bonitas lá do caralho. Então é o seguinte, mano, ó, eu tenho um plano. Eu já levei um não de todo mundo. Chamei a Dani, o Renan, o Thiago, o Gui. Ninguém quer sair comigo. Eu falei que eu iria animar um segundo rolê no outro dia, que é hoje. E hoje, no caso, a gente vai embora pra outro estado. Então tem que ser bem rápido. Mas eu quero visitar a Cachoeira Milagre. É Milagre? Não, Paraíso. A Cachoeira Paraíso. Quero saber se você vai comigo. Quer ir comigo? Não. Mano, é assim, é um rolê paz e amor. Não. Não? Então bora. Posso contar com você então? Mano, eu quero continuar. É cachoeira, é tudo que eu gosto, natureza. Ah, Boquinha, mano. Boquinha, eu tô até ligado que a resposta é não, né, Boquinha? Ah, eu tô animado, hein? É? Vamos, é mesmo? Vamos. Vamos mesmo então? Bate aqui então. Selou então. A gente vai chamar mais quem quiser ir. Você vai daquele jeito que você foi ontem. Vou rodando, filho. Não, não vou. Então bora, que eu vou animar esse rolê. Então bora pra cachoeira lá, pra Paraíso, que, mano, parece que é um dos lugares mais loucos daqui. E só bora. Eu vou falar, hein, galera, que lugar quente da pega, velho. Hoje eu tenho o dia inteiro pra ficar aqui nessa pousada. Fiquei nervosa. Tem mini golf, que eu acho que eu vou fazer um vídeo lá, tem piscina. Mas ainda assim eu prefiro a aventura, moleque. Sorte que eles têm sorte que não tem rapel aqui, senão eu ia pro rapel também. Vambora. Mano, olha o jeito que o carro ficou ontem. Ó a sujeira. Mano do céu. Olha isso. O carro ficou todo sujo, velho. Ó. Cabo Roche! Eu morri de novo, seu comandante. Ô, Cabo Roche! Continência aqui, Cabo Roche. Você quer ir se divertir na cachoeira? Com certeza, seu comandante. Sabe como que é o nome lá? Cachoeira Paraíso. Você vai estar no paraíso. Sabe por quê? Que coisa boa. Quando eu chegar, eu quero estar no paraíso também, ontem, viu? Ontem o senhor esteve no paraíso? Irmão, ontem eu estive no paraíso, mas hoje eu já não sei, entendeu? Com certeza o senhor vai então, estar, seu por favor, comandante. Você dê um local aqui no meu carro pro senhor. O senhor pode entrar aqui, ô Cabo Roche. Tudo aí, acabou. Muito obrigado, sou feliz demais. Vê se tá confortável aí. Ah, não tem coisa melhor. É mesmo? Mais. Tá feliz? Muito feliz. Tá rindo? Então pra rir, tem que fazer rir. É isso daí, seu só quem enche o Tropa de Elite vai entender essa piada. Ah, então bora. Geladeira aqui. Não é vermelha, não? Ligar aqui. Aqui, eu vou na frente? Aqui. Eu vou na frente? Vai. E bora. Vamos sair aqui. Chama. Aí, moleque. Soldado Rocha. Soldado Rocha vai junto. Chama, moleque. Liberaram você, Soldado Rocha. O patrão aqui, né, pai? Vamos. Então bora, gente. Pegar a estrada agora, que é um pouco longe daqui. Aí, chegamos. Falei que eu ia vir, eu vim. Sou de palavra ou não? Gostei, hein? Beleza? Bom dia, bom dia. Esse é a Deus é a minha esposa. Tudo bem? Olha, ó, fiquei sabendo. É ela que manda. Fiquei sabendo quem foi no forró esse dia aí, viu? Mano, vamos conhecer então a Cachoeira do Paraíso, é isso? Cachoeira do Paraíso. Cachoeiras. Cachoeiras? Isso, são várias, né? Então, Cachoeiras do Paraíso. Então. É o circuito mais novo aqui de Chapada dos Guimarães, é esse. E aí? Né? Então? E ainda bem que não é longe, ó. Dá pra escutar daqui, ó. Dá, dá. É aqui perto? É pertinho, é 100 metros de trilha. Ai, belezinha. Ontem, por exemplo, água cristalina. Hoje já não tá cristalina, que choveu bastante ontem à tarde. É, mas mesmo assim dá pra aproveitar. Então bora. Vamos lá? Então chama. We are heroes too.
Olha aí, ó, chegamos. Rapaz do céu. Nossa, que delícia. Uma piscina aqui que não é tão funda. A parte de cima ali é bem rasinho, dá pra chegar até a queda. Então dá pra entrar ali já, né? Olha só que delícia, gente. É isso que eu tô falando. Mas, Léo, Léo é nosso guia aqui. Léo, eu quero um lugar mais fundo. Não. Ah, não, então vamos de outro. Então vamos lá pra baixo. Não, ô, Márcio. É, gelado, mano. Gelada, né? Essa hora que entra, depois acostuma. É, vamos lá. Eu quero ver aqui também, Léo. Sei como que é o bagulho aqui. Só deixa eu ver aqui. Olha aí, gente, ó. As quedonas, linda, louca demais. Nossa. Meu Deus do céu. Lugar lindo, maravilhoso. Então vamos lá. Vamos. Olha aí essa parte aqui, gente, ó. Aqui embaixo, ó. É, fala aí, ó. Se isso aqui não é maravilhoso, velho. Se só aqui no nosso Brasilzão pra ter uns bagulho tão bonito igual isso aqui, ó. Olha que belezinha. Caverna aqui também, ó. Já tem uma grutinha aqui, ó. Olha que legal. Pai do céu. Mas olha que massa, velho. Nós vai procurar um lugar pra entrar na água. Bonito, hein, mano. Mas tem vários pontos que você pode ficar, né? Olha aí, ó. Chegamos. Na onde que dá pra nadar? Nossa. Pra lá, já não dá mais pé? Tô câmera! Já vou testar. Gelado, hein, mano? É 10 da manhã, velho. Ou melhor, você confere e eu pulo. Não, confere. Agora você já vai conferir e confere. Vai lá, Boca, conferir. Eu vou dar um conselho pra você. Pula com a mão na vida. Boquinha, você confere lá, você pula, fazer assim, ó. Vai lá, confere. Boquinha vai conferir se lá é, tá ok. Eu não gosto de conferir as coisas. E vamos virar aqui, o Márcio vai pular. Olha lá. Ó, a câmera aqui. A câmera aqui. Ai, a câmera, viado! Rapaz, tem que ir lá de lá, mano. Rapaz, é liso, hein? Olha! Olha aí, mano, onde eu tô? Ah, se eu cair aqui, adeus a câmera. Tô no meio da cachoeira, velho. Nossa! Você é louco, eu vou pular aqui, ó. É agora, hein? Vai na areba! Vai na areba! Plateia! Bom, galera, peguei a GoPro agora. A gente vai adentrar e eu vou mostrar pra vocês como que é essa cachoeira mais de perto, mano. Vou colocar a GoPro na cabeça e agora vocês vão se colocar em meu lugar nesse tempo. Ó, estão vindo. Vem. Vem. Olha aí, ó. Olha aí, gente. Aqui é muito fundo. Não dá pra chegar. Morcego? Não, é liso pra caralho. Olha isso. Vai, Gabs! É liso. É fundão. Vai. Uhul. Cara, ele é no chão. Gente, olha que maravilha aqui de baixo, velho. Olha que foda. Olha que passa a cabeça, é foda. Daí o seu corpo tá na cachoeira. Mano, agora eu e o Márcio vai tentar entrar embaixo da cachoeira. Vale ali, ó. É. Nossa, viado, que foda. A água é forte, né? Não deu? Não, vai dar. Ali dá. Então vai. Me puxa daí. Dá medo? Eu vou de novo. Me dá a mão, que eu ia até
você. Ah, você vai mesmo? Eu vou. Ali tava pé de boa. Não vai. Não vai. Vai, mano. Vai. Eu vou com você. Segurar lá. Tá, mas me dá a mão. Vai ver. Ó. O desespero. Vai. Vai, galera. Passa aqui, é melhor, ó. Aqui, ó. Segura. Tô aqui. Segura, cara, segura. Vem aqui, ó, dá a mão aqui, ó. Aê! Segura, pera aí. Nossa, é burro. Esse lugar, eu que gosto de cachoeira, eu gosto de rio, sempre gostei. Mano, é que nem eu falo um bagulho, tá ligado? Hoje, graças a Deus, eu tenho condição pra viajar o mundo inteiro, amém, tá ligado? Mas, mano, eu troco um Dubai, eu troco uns bagulho, mano, rolê de Ferrari pra estar num ambiente como esse. Com certeza, é muito massa. É muito massa, né? Exploramos a cachoeira. É que eu não fui pra Dubai também, eu não posso falar nada também. É, né? Mas você vai. Vambora. Eu quero conhecer outro lugar. Mano, agora a gente vai conhecer mais, o massa desse rolê aqui que não acaba aqui. Você vai descendo e vai tendo mais coisas. Infelizmente, não é todo mundo que curte esse rolê. Então basta eu respeitar isso também, né, mano? Não é porque eu curto que os outros têm que curtir também, né, mano? Mas eu acho muito massa. Não é à toa que meu sonho ainda de vida é subir o Monte Everest. E eu vou subir o Monte Everest um dia ainda, vocês vão ver. Só tem que perder isso aqui, tá difícil. E aqui é o lugar que a gente veio pra vir mesmo, que chama Cachoeira Paraíso. Vocês vão entender agora o porquê desse nome. Olha isso, galera. Pai do céu, que lugar lindo. Nossa. Meu Deus do céu, velho. Parece fake isso aqui, parece mentira. Que lugar lindo, lindo, lindo. Eu vou tirar uma foto bem ali pro Instagram, moleque. Chama. Nossa. E ali é a nascente, ô Léo? Morou. Eu vou tirar então uma foto aqui pro Instagram. Já me aproveitando, me segue lá, Renato Gaisson T. E bora, que cê é louco. Então bora, hein? Getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. Aí, acabei de fazer aquela fotinha pro Instagram. Obrigado, né, pai? Chama. Agora vamos lá no lugar que é uma das nascentes aqui do rio, que lá é Morning. Então bora. Olha aí, galera, ó. Aqui se chama Nascente das Crianças. Nossa, que parece que a água é quentinha. Olha só, pra quem não sabe como é uma nascente, a água brota. Eu tinha explicado, brota da terra mesmo lá, ó. Tá brotando uma água aqui. Nossa, gostoso aqui, hein? E água quentinha, né? Deles, olha só que paraíso, é mano. Peixe, é muito peixinho. Bastante peixe. E o rio continua descendo lá pra lá, ó. Foi, Márcio? Hã? Só olhando aqui, Márcio. Fala, Márcio. Ah, vai cagar. Ah, tá, Márcio. Beleza. Olha aqui, gente, ó. A água brotando da areia aqui, que louco, mano. Tipo um cenotezinho. E a areia aqui, isso que é estranho. Maravilhoso. Então é isso, vamos curtir um pouco e daqui a pouco vai pra outro cachoeiro. Aí, ó, prontinho. Pegar o chinelo aqui. Infelizmente eu não tô com chinelo esquecedor de lenda, mas tô com a Havaiana. Havaiana, tá ligado, né, pai? Amo também, adoro. Hã? Recuse me passar. É. Mano, agora. Uma parte perigosa. Eu com uma câmera que vai num carro. Um Celta, um Gol. Olha isso, mano. E eu caí agora, ferrou, gente. Tô no meio da cachoeira. E a água é forte, mano. Coisa linda, né, mano? Olha isso aí, Boquinha. Conseguimos. Olha só que lugar lindo, mano. Ai, gente, eu adoro isso. Nossa, adoro. Vamos, que eu quero fazer massagem lá. Você falou que é cachoeira da massagem? Cachoeira do Encanto. É um local que você pode ir que ela faz, dá pra fazer massagem nas costas. Para de mentir, Léo. Ô, Léo.
Beleza, então. Detalhe, tá, galera? Esse rolê aqui, como ele é muito novo, quase ninguém veio aqui ainda. Então, mano, se você for vir pra Cuiabá, você tem que vir pra cá, que você vai ser uma das primeiras pessoas a vir, moleque. E depois que isso aqui fica famosão, já é, tá ligado, né? Vai massagem aqui? Olha aí, vamos lá fazer massagem, olha que coisa linda. Olha aí, ó. Nossa. Olha só que coisa linda. Desce rolando pra massagem esfoliante. Vai esfoliar até lá embaixo, lá. Se você quiser uma massagem leve, entra onde tem menos água. E se você quiser uma massagem pesada, vai onde tem mais água. Mas segura a roupa porque senão você fica sem. Se a roupa cair, você vai se impressionar aqui, Fulano. Ou não. É doido. Uou! Ai! Tô louco! Perdeu as armas, errado. Força! Caralho! Força pra entrar, viado! Então é isso, mano! Fazer uma massagem até daqui a pouco! Aí, ó, vamos descer. E agora a gente, eu achei que já tinha acabado. O Léo falou e mais ainda pra baixo. Então bora, Léo. Então bora, deixar o chinelo aqui. Bora. É, bora atravessar. O Léo vai fazer ainda uma estrutura aqui pra passar melhor. Como eu falei, como o lugar é novo, as estruturas ainda estão sendo feitas, mas já tá aberto ao público aqui, tá bom? Vamos passar com cuidado, mas é bem suave, mano, de passar. Uma aventura. Olha que lugar lindo, mano. Nossa. Chama. Chama, bora. Mano, aqui no meio da trilha, do nada, a gente... Rapaz, os policiais vêm aqui. O que tá acontecendo? É patrulha rural, é isso? Patrulha rural. Ó, você tem um parceiro, então. Porque meu amigo aqui, ó, é patrulha rural também, lá do Paraná. É. Eu sou policial também. Aí, ó. Ó, já vou falar uma bagulho bem legal, eu tô surpreso que a gente é do Paraná e tem um lugar tão bonito desse. Legal ver vocês cuidando também disso aí pra não virar bagunça, certo? Polícia Militar do Estado de Mato Grosso agradece e estamos aí pra servir e proteger a sociedade. É isso, mano, pra você ter uma noção, tá no meio do mato, galera. E a patrulha rural tá fazendo uma patrulha aqui pra ver se tá tudo certo. Cara, me impressionei, hein? É isso aí que você faz também lá, Márcio? Também. Sério, não? É, mano, uma vez eu tava lá na puta que pariu, eu trombei o Márcio também. Isso aí, né, Márcio? É que a grama do vizinho sempre é mais verde, né? Não tem as cachoeiras assim lá, né? Mas é isso, vamos continuar então? Vamos. Vamos embora. Chama! Galera, você viu que legal, mano? Os policiais estão fazendo uma patrulha aqui, mano, pra ver se tá tudo bem. Que massa, velho. E pensa nos policiais, gente boa. E ali, eu nem vi a patente, né? O Márcio, que... porque pra mim, isso aí pra gente, é, pra não muda nada. Não muda nada. Mas, policiais, mas pra quem é policial, quem conhece da área, você que conhece, ela era, é subtenente. Uma mulher que é subtenente e o sargento. Então, são pessoas experientes. Ela, pra ser subtenente, ela tem que ter pelo menos 20 anos de polícia. Nossa, então são policiais já com bastante experiência. Caralho, mano, que massa, velho. Uma subtenente e um sargento fazendo uma patrulha. Mano, você não se vê, tipo, isso direto, né? E outra, mata fechada, cachoeira, longe, terceiro a pé, mano. Não é. Caramba, muito massa, velho. Massa, hein, mano? Massa pra caralho. Agora vamos conhecer outro lugar. Bora. Nossa, mano. Aqui é fundo? É. Aqui dá pra você pular lá dentro, ó. Mas nadando. Dá quantos metros aqui? Aqui eu não sei, não. Mas aqui... tá pé ali no meio, eu vi aqui, tá pé. Nossa, mano, que piscinão meio. Massa, velho. Eu vou descobrir agora se dá pé ou não. Se não tivesse chovido ontem, isso aqui você ia olhar, tava verdinho, ó. A gente sempre dá azar nos lugares, mano. Márcio, tá verdinho, água no nariz, tá, Márcio? Vai, vai, Márcio. Dá pra você nadar e sentar lá na onde de tá cabeça, tá, Márcio? De cabeça. Mas eu posso pular que não vai ter pedra aqui. Lá no meio, sim. Pode pular. Pode pular? Márcio, vai entrar água no nariz, Márcio. Cuidado, hein? Mas vai agora não. Lá ela tem um degrau de 1 metro pra cada queda. Vai água no nariz, não. Vai, Márcio, de ponta, Márcio. De ponta. Ué, Márcio, você é policial rural. Vai, mostra, Márcio. Eu pulo uma normal, se tiver normal, eu pulo de ponta. Vai logo, ah, Márcio. Não, mãe. Pula você em pé, porque se tiver de boa, pulo de ponta. Vai. Vai, vai, Boquinha. Vai lá. Eu vou pular de ponta. Pula, você falou? Tá no meio aqui, ó. Vai aí, caralho. Vai, Boquinha, vai. Vai, Boquinha. Nossa, fundo pra caralho, viado. Caralho, fundo pra porra. Vamos
Não vai, então. Não vai. Então vai. Uou! Olha, olha pra caralho, não, aqui, ó. Olha lá, olha lá. Então, nossa! Então é o lugar, porque aqui. Pra cá fica mais curto. Aí ela já vai dar pé pra lá, é mais rápido. Ó. Boa, boa. Tá, tá. Tira. De ponta, de ponta. Vamos curar, vamos curar. De ponta. O Gabi não pode pular de ponta, hein? Ó, o Gabi não pula de ponta, porque ele tá com dois gabos na testa. Ele não sabe. Ah, esse cara. Seguinte, galera, como esse daqui vai ser um dos últimos passeios naturais aqui do estado do Mato Grosso, que amanhã já vamos para outro estado, merece uma take de drone. Então bora subir o drone. 3, 2, 1, esse é o Mato Grosso. Videoclipe maravilhoso do drone. Estamos de saída agora. Espero que vocês tenham curtido muito esse rolê, tenham curtido a minha vibe, que eu tenha trazido um pouco mais da natureza aí pra vocês, né, mano? Ano que vem, já vou dar um spoiler aqui, ano que vem eu vou iniciar a subida das 5 maiores montanhas do mundo, menos o Everest, que vai ser minha preparação pra subir o Everest daqui a uns anos. A gente precisa ter no currículo, se eu não me engano, 6 montanhas pra gente tentar subir o Everest. Então, aguarde que o bagulho vai ser doido. Eu tenho muita força de vontade e fica com essa bela imagem aqui do Mato Grosso. Amanhã a gente já vai estar em outro estado, outros rolê. E é isso, mano. Quem não veio, quem não pôde vir, quem não quis vir, perdeu, pai. Eu tô no meu lugar. Então é isso, galera. Se você gostou muito do vídeo, deixa aquele like. Sai um pouco daquela parada de carro, moto, casa, né, mano? Um pouco mais na natureza, que eu gosto muito. Eu falei, eu troco qualquer rolê de Ferrari por isso aqui sempre. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto. E ó, bem-vindo ao Mato Grosso. Uhul.